versão brasileira, RD Hits. É os cowboys do Mandelão, aí. E ela me chamou e falou que gostou e quer mais de novo. Eu falei, calma amor, espera por favor, deixa eu respirar um pouco. Ela sentou e gostou, ficou e gostou. Bolo pro chefe, me chamou de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Chamado de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Bolo pro chefe, me chamou de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Chamado de amor. Oi, senta, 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 vai. Senta que eu sei que tu gosta. Oi, senta, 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 vai. Ah, tu sabe aonde, né? Senta, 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 vai. Senta que eu sei que tu gosta. Oi, senta, senta, senta. Gostosa. Senta, senta, vai. Senta que eu sei que tu gosta. Oi, senta, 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 vai. Ah, tu sabe aonde, né? Senta, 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 vai. Senta que eu sei que tu gosta. Oi, senta, senta, senta. Gostosa. Se liga aí, galerinha do YouTube, se você quer contratar a Cia Daniel Savoia para o seu evento, os nossos contatos estão aparecendo agora na tela. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E para assistir o nosso tutorial passo a passo, o link está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tava lembrando de vocês, hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada.